Oi, gente! Olha só, tô aqui fazendo a minha fogueira, ó, mais um trabalhinho para festa junina. E eu também tô ouvindo uma música de festa junina, a nossa música da Ueriri. O Tony tá cantando pra gente, ó. Essa música tem no vídeo que vocês estão recebendo hoje. São João, São João. Ueriri! Ai, gente, eu tô tão animada com essa festa, nossa, olha. E também fiquei muito feliz de receber um áudio da Maia contando que ela também tá animada para essa festa. Ela pediu para ir mandando mais trabalhinhos porque ela também quer enfeitar a casa dela. Ela vai participar da festa, olha que legal. Então, a Maia também mandou um vídeo mostrando o número 9 que ela fez e o desenho que ela fez da família dela lá na festa junina. Um desenho super bacana, gente. A Laurinha também mandou o número 9 que ela fez usando a cor verde, né? Para fazer, e ela fez com todo capricho, todo cuidado. Isso aí, Laurinha. E eu também quero contar para vocês que a gente recebeu um vídeo da Angelina, gente. A Angelina tá com saudade da gente, manda, ó, beijinhos, beijinhos para você também, Angelina. E aí, galera, essa daqui é a proposta da fogueira que eu tenho para fazer para vocês. Vamos fazer uma fogueira, festa junina sem fogueira? Não é uma festa junina, né? Então, para fazer essa fogueira é muito fácil e muito divertido, tá? Porque a gente vai usar as mãozinhas de novo. Vamos carimbar as nossas mãozinhas na folha usando a tinta. E as cores de tinta que a gente vai usar são as cores que a gente encontra no fogo. Quais são as cores que a gente encontra no fogo? Quem sabe dizer? Isso aí, muito bem, galera. O amarelo, o vermelho e o laranja. Muito bem. A gente pinta a mão assim, salpica essas três cores e vai carimbando na folha. A fogueira, ela precisa de lenha para queimar. Então, para a gente fazer de conta assim que tem uma lenha na nossa fogueira, a gente pega um papel marrom, ó, rasga esse papel como eu fiz aqui, e aí a gente passa a cola e vai colocando aqui na nossa fogueira, certo? Quanto mais vocês carimbarem, maior vai ficar a fogueira de vocês, mais bonita, né? Mais fogo, mais calor aí para essa nossa festa, certo? Vamos embora então fazer a nossa fogueira? Eu vou ficar esperando as fotos e os vídeos de vocês, mandando os trabalhinhos que vocês estão fazendo aí, os preparativos para nossa festa junina, certo? Combinado, pessoal? Então, ó, beijos para vocês e até o próximo vídeo. Tchau!